No programa de hoje, nós estamos falando sobre profissionais que atuam em missões humanitárias em diversos países e um documentário que será apresentado amanhã aqui em Porto Alegre, no Teatro do Sesc. Só que a gente abre esse bloco chamando a Mariana Baile, ela com as suas dicas hoje, dicas de volta às aulas, Mariana. Exatamente, muito boa noite, Helena. Boa noite, nossa convidada. Nessa volta às aulas, agora todos os estudantes já retornaram às aulas, é importante a gente lembrar da saúde e da visão. Muita gente tem problemas de visão e às vezes não diagnostica da forma adequada e não pode aí fazer as adaptações corretas ao longo do ano letivo, muitas vezes até se prejudica nos estudos. Então é importante que pais e professores fiquem atentos até o comportamento dos estudantes. Muitas vezes a pessoa pode estar com alguma dificuldade visual que acaba interferindo, ou ela fica mais tímida, mais retraída ou dispersa nas aulas, acaba não se concentrando tanto por estar aí com alguma dor de cabeça até em função da visão. Portanto, a minha dica de hoje é para as pessoas realmente acompanharem quem já usa óculos, quem tem alguma indicação de que está com algum problema, e aí acompanhar, ir ao oftalmologista e fazer a revisão adequadamente, né, Helena? É importante. Nossa, principalmente no começo do ano, muitas vezes a criança, bem como tu falasse, né, não está lendo, não está tendo paciência. Isso é mais comum do que a gente imagina, né? Muita gente tem esse tipo de dificuldade. Bem comum. Mais alguma dica, Mari? Com certeza. Amanhã vai acontecer aqui em Porto Alegre um seminário sobre acessibilidade em concursos públicos no Rio Grande do Sul. E é muito importante esse seminário porque vai reunir diversas entidades e diversos órgãos responsáveis aí. Vai ter a Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, que é quem está organizando o evento, a FADERS, que é a Fundação do Estado, que cuida das políticas públicas para pessoas com deficiência, bancas organizadoras dos concursos, a FDRH vai estar presente, vão ter auditores do trabalho para falar sobre lei de cotas, eu vou estar lá também, vou ser uma das painelistas, então o evento vai ser fundamental. É importante a gente discutir a acessibilidade nos concursos, porque quando a gente fala existe a lei de cotas, existe essa questão das vagas que são destinadas às pessoas com deficiência, mas pouco se fala sobre como a pessoa vai ter acesso àquelas vagas. Então, desde o acesso ao local de realização da prova, um prédio com acessibilidade, com rampas, com elevador, e a prova em si, como vai ser realizada? Se a pessoa tem deficiência visual, ele vai ter acesso à prova em braille ou à prova em fontes ampliadas. No meu caso, por exemplo, que tenho baixa visão, é importante a fonte ampliada, mas ela tem que ser num tamanho bem grande. E as bancas não podem estabelecer o tamanho padrão para adaptação da prova. Tem que ser conforme a necessidade do candidato. Então, tudo isso vai ser discutido nesse seminário, não apenas para pessoas com deficiência visual, mas todas as deficiências precisam ser contempladas aí. E a gente pensar os concursos públicos de forma universal, para que realmente possam dar essa acessibilidade, essas condições para as pessoas realizarem a prova e terem aí a oportunidade de concorrer em iguais condições. Então, esse seminário é aberto ao público, acontece amanhã, a partir das 14h, é no auditório da Defensoria Pública do Estado, fica ali na 7 de setembro, número 666, está no nosso vídeo, no 6º andar. A entrada é aberta ao público, é só aparecer lá a partir das 14h, estão todos convidados, vai ser muito importante. É ali bem pertinho da Casa de Cultura Mari Quintana. Exato, é importante, o auditório é grande, é importante participar, atuar, porque afinal de contas são tantos concursos públicos aí e não se preocupam, né, com a questão da acessibilidade, ou até se preocupam, mas talvez não de forma tão adequada quanto deveria. Verdade, ainda temos muitas coisas que precisam evoluir, né, Helena? Tá certo, Mari. Obrigada. Amanhã tu tá lá, então. Exatamente. Tá bom. Depois eu trago as novidades. Tá bom. Até. Conta a novidade mesmo. Pois nós vamos continuar falando com a fisioterapeuta Letícia Bucorni, ela que participa amanhã também, né, que ocorre esta exibição deste filme, o filme que chama Acesso à Zona de Perigo. E, como é que vai ser essa apresentação, Letícia? Terão outras pessoas contigo? A gente vai apresentar o filme, vai vir a pessoal do Rio de Janeiro, que é onde está localizado o nosso escritório no Brasil, né? Eles vão vir, a gente vai apresentar o filme e depois do final do filme a gente vai estar participando de um debate, então a gente vai estar conversando com as pessoas que assistiram o filme, né? Sobre... sanando as dúvidas dele sobre esse tipo de trabalho. Muita curiosidade que se tem. Eu acredito que na tua roda de amigos, em pessoas conhecidas, todo mundo quer saber muito desse teu trabalho, como é que se dá, né? Fora, como é que faz para participar. É, tem muita gente curiosa, assim, muita gente quer saber e né, saber como que a gente lida com situações difíceis. Sim, até como... questão da emoção. Exatamente. Como eu faço para trabalhar
com vocês. Então, assim, é bem interessante. Eu estive em Curitiba semana passada com esse filme. Teve uma menina que viajou de Florianópolis para Curitiba só para assistir o filme e foi embora. Com fotos de momentos do filme no ar. E essa menina foi querendo saber do trabalho. Exatamente, de vocês. Né? Então, ela disse que largou a faculdade de odonto, porque ela quer fazer medicina, que ela quer trabalhar com Médicos Sem Fronteiras. Então, achei bem legal, assim, de toda a força de vontade que ela tem e a visão humanitária que ela já tem antes mesmo de entrar na universidade. Achei bem legal. Como é que vocês enfrentam essas dificuldades? E quais são as maiores dificuldades, primeiro, assim, Olha, eu acho que varia de pessoa para pessoa, assim. Eu acho que a barreira da língua é bem complicada, né, em função de que muitas vezes a gente quer se comunicar diretamente com um paciente ou com uma pessoa que trabalha com a gente, e a gente tem que fazer isso através de tradutores, né. Tem gente que já tem um conhecimento maior de línguas, consegue conversar mais, mas em geral a gente precisa de um tradutor. Então, eu acho que essa barreira é um pouquinho complicada. Eu, como fisioterapeuta, eu uso muito as mãos e muito toque, a gente acaba se entendendo melhor, né? Mas algumas vezes eu acho que para alguns profissionais até se torna um pouco assim, frustrante, assim, não conseguir se fazer entender e não conseguir entender também. Né? E tá diante de uma pessoa num momento de tanta, assim, num momento bem sensível da sua vida, né? Exatamente. Debilitada. É, exatamente. Então, eu acho que a gente realmente tem que se sensibilizar, tentar achar uma maneira para conversar, né, da melhor forma possível e tentar, né, usar um pouco o coração aberto para a gente conseguir. O que te faz voltar cada vez a outras missões e a outras missões? Tu disseste que cada vez trabalha mais nestas missões em outros países. Eu acho que eu me acostumei muito com esse trabalho. Eu gosto de ajudar, eu gosto, né, de estar fazendo parte desses projetos, de levando a fisioterapia ou algum cuidado médico para locais que não existe, que, né, que é inexistente. O carinho das pessoas, né, a gratidão das pessoas, a nossa gratidão de estar podendo trabalhar com eles também, acho que faz com que esse amor cresça e cresça, e não tenho mesmo, agora não me vejo parando, né, fazendo outra coisa, né. Eu gosto muito de poder realmente fazer alguma coisa por essas pessoas que é maior que o medo de estar numa zona de conflito. É maior, com certeza. E o que que te, assim, esse estímulo, assim, teve algum momento que tu te lembre, assim, que te fortaleceu ainda mais essa presença, assim, com algum paciente ou com algum tipo de trabalho que seja levado nesses lugares tão distantes? Acho que vai aos pouquinhos, a cada projeto eu tenho, acho que a grande maioria dos meus colegas também, a gente acaba, né, ficando mais contente, mais feliz, mais, né, mais tocado com o que a gente faz, né. Eu, para mim, assim, a minha grande vontade de continuar trabalhando com os Médicos Sem Fronteiras é realmente essa oportunidade de eu poder levar a fisioterapia para esses locais que não existem, né. Então, a fisioterapia está crescendo dentro da organização, né. Eu respeito que se tem dos outros profissionais, que se tem comigo ou a gente tendo com os outros profissionais. Eu acho que isso é muito importante, né. Eu me sinto respeitada dentro dessa organização. A gente, ao máximo, né, respeita as culturas dos pacientes, mas às vezes a gente esquece de se respeitar, e isso eu vejo que é bem forte nessa organização. Então, esse respeito mútuo é muito grande. Então, isso faz com que eu queira continuar também com essa... Médicos Sem Fronteiras. E quem quiser saber mais do trabalho do Médicos Sem Fronteiras, quem quiser saber mais sobre o trabalho da Letícia e também acompanhar o filme, né? Amanhã, às 19 horas, no Teatro do Sesc, ali no centro, na Alberto Bins, 664, se eu não me engano. Tá, mas na Alberto Bins, ali perto do viaduto, no Teatro do Sesc. A entrada é franca, tem que chegar um pouquinho antes para pegar a senha, mas o espaço ali também é bom. Acompanhando, então, esse filme. Eu não sei se tem como a gente encerrar mostrando mais imagens. Posso do filme. Por favor. A partir do dia 14 de março, a gente vai ter uma exposição na Redenção, que se chama Um Campo de Refugiados no Coração da Cidade. É uma exposição interativa. Nós vamos montar um mini campo de refugiados com as estruturas que a gente tem e utiliza como Médicos Sem Fronteiras, tendo profissionais como eu, né, pessoas que já tiveram em projetos, que já tiveram em campos, explicando para o público, né, o que a gente está fazendo ali. Então, vai ser do dia 14 de março ao 23 de março,
Das 9h30 da manhã às 5 da tarde. Sim, dia 14 é um sábado, então durante todo um sábado. É um sábado. Não, um domingo. Não, eu acho que é sexta-feira. Sexta-feira. Então vai ser... Vai ser de uma sexta até um domingo, né? Vão vir profissionais de todos os locais do Brasil, logísticos, administradores, médicos, enfermeiros, psicólogos, farmacêuticos, e eu como fisioterapeuta, e a gente vai estar mostrando um pouquinho do nosso trabalho para as pessoas tentarem vivenciar o que a gente vive nesses locais. Muito obrigada pela tua vinda, por ter aceitado o nosso convite mais uma vez. Sucesso aí no trabalho. Obrigada. E o Cidadania fica por aqui. Nós agradecemos a sua companhia. Lhe desejamos uma boa noite. Amanhã estaremos direto de Capão da Canoa, falando aí de todas as atividades do verão. Até lá.